A Construflama é especialista em lareiras, inclusive lareiras a álcool em diversos modelos. Estas decoram e aquecem o ambiente do arquiteto Francisco Lopes na Casa Cor. Bonitas e práticas, dispensam chaminés, são fáceis de instalar e usar. Seguindo o padrão europeu e americano, funcionam com álcool de cereais e também de cana. O abastecimento deve ser feito sempre com a lareira fria. Caso respingue álcool fora do recipiente, enxugue antes de acender. E nunca encha totalmente o compartimento. O limite máximo é de 90%. O acendimento é muito simples. Use a haste metálica que acompanha a lareira, molhe a ponta no álcool, acenda longe da boca da lareira e depois aproxime-a da câmara com álcool. Pronto! Viu como é fácil? Outro detalhe importantíssimo: jamais tente reabastecer com a lareira acesa ou ainda quente. Espere 20 minutos, no mínimo, com a lareira apagada antes de reabastecer. Se desejar apagar, basta fechar a tampa usando a mesma haste metálica. Lareiras Construflama. A arte e o prazer do fogo também há álcool.